pra mim. Eu gosto. Mamãe, que é isso? É a minha irmã. Estou tão ocupada hoje. Oh! O que é isso? Tá funcionando! Oh, esse é meu. Vai lá. Não é justo, mamãe. Oh, limpar o quarto. Ok. Meu bebê! Me ajude! Ok. Mamãe, brinca comigo! Oh, Nick, desculpe! Eu tenho muito trabalho! Oh, eu tenho uma irmã! Está pronto, Nick? Vamos! Não é justo! Eu quero brincar com a mamãe! Você tá brincando comigo? Eu quero brincar com a mamãe. Oh, não! Oh, mamãe, me ajuda! Não se preocupe, Nick! Ok. Eu quero comer. Um momento, por favor. Ei, eu não sou um bebê. Gostamos da sua boneca. É. Desculpe, Vlad. Preciso trabalhar. Oh! Tadã! Sim! Ei, o que estão fazendo? Obrigado, mamãe! Vamos! Mamãe! Mamãe! Oh, rapazes, passe tempo com a sua família! Sim!